Dibo Radio Live, hoy en día en Dibo 99.9. Y también tú eres tan que te sigue nos vía de nos página de Facebook. Es tan también que te sigue nos vía de nos TV canal 24. Un feliz mañana para mi bombini. Den brunch 99 para hoy, que te llamar, sabe, nos separar iba 26 de marzo de año 2019. A mí está Tino de Palme, mi te y Clay preparaba para presentar el programa aquí hoy, de manera para acostumar. Di giallo per già viene entre 10 ore di mainta pa 10 ore di merdia net per me che bulletin principale notizia di merdia non stai passino qui donavo a tour però tour lo che ti tratta notizie nan di ecorant nan notizie nan con nostra tra arriva già notizie nan internazionali mescos tambe de vez in quando nostinos invitado nan tambe con nostra conversa con e den e programma aqui. Awe, si te baita bon tambe, nos ti un invitado, nos te bai papia que oben Gerald Martínez, si te cross bai bon, nos invita awe Gerald Martínez para te unte con nos nye programa aquí di con, pa sobra, eta bastante preocupada pa lo cual ta contest di fli como es certin tur aña aquí na Boneiro. A llega na su conocimiento que aña aquí lo no baitin contest di fli y e que tiene su preocupación todo delante mirando que Turaña de nuevo se tiene contest de flea aquí y acaba ella prepara y busca sponsor que Turaña se llena para contest de flea pero lamentablemente ella entiende que no tiene contest de flea y aquí pero manera llega a estudio cerca nos lo va a conversar con él de brunch 99 manera que nos accede en primera parte también nos tiene para el número que a Sally. Tanto na sorteo wega di number Boneiro, sorteo wega di number Corshow, meeting en menu nan tambe pabo y naturalmente e pronóstico di tempo. Pero la gami bai promeku e number nan ku a sali ayera. Sorteo wega di number Corshow prome. Bota bai wake tambe riba bo pantalla, estan ku te sigue nos via nos TV y tambe nos página di Facebook. Nami bai ku ne mesora prome premio ayera. Den cabeza na Corshow 4501 é prome prêmio segundo prêmio na Corshow 9586 9586 segundo prêmio e de três e último prêmio na Corshow 8406 8416 esse é de número que sale hoje. Na Corshow ayer, bambi número nanka sali na Boneiro, el resultado di sorteo wega di número Boneiro, den cabez, 6587, 6587, esa ya sali den cabez, prome premio, segundo premio na Boneiro, 3675, 3675, di dos premio, y el tres y último premio na Boneiro, 6028. 6028. Ese está el último premio ripa bien. Natures nanku a compra y a gana number. Anto a boku no a gana number. Bomesa, ahorita un día no, papá. Vos sigue pura vos suerte comprando number legal y consciente y manera con antevisa según vos forza. Ora que por, ora que no por, laga para. Y acá bota 9 minutos pasados de Jesús. Nami tirum biste y wax y no saña, mesora también. E menú nan pa awe, pa nos pasa nan mesora. Nos recibí Altagracia Grel Criollo. Altagracia Grel Criollo, arriba calle Libertador Simón Bolívar, awe. Dantin papayas toba. Dantin pasta también de seafood. Dantin cabritos toba, carcos toba, vacas toba, galinhas toba. E também não tem aqui nada, sopa de rabo, na Alta Gracia Grill Criollo. Vou pensar, vou queda como nada, ou vou pedir para o bairro também, na gama do nabo, no número de telefone. Eta 780-6997 para pedido. 780-6997, esse é o número de telefone de Alta Gracia Grill Criollo. Ok, Josbar também treinta aqui. Josbar para awe na antriba Caia Corona, na Antrioli, net para bau de oficina de doutora Bernabela.
E na yons bar nang a prepara, bacas to ba, galinhas to ba, nantin tambe cabritos to ba, rabo di bacas to ba, pisca mulato, nantin tambe filé di galinha, sopi di galinha, e nang special aweta pork chop asá, e galinha kuhala asá. Esse aí tá nang special di awe na yons bar, 717-6600, tá nang número de telefone, 717-6600. Chacho's Restaurant, tambe nos ting pabo nang menu, lagami waki ko nang a prepara awe. Na Chacho's Restaurant, especialista de plato nang di lamang, nang ting mochi di mula. Nang ting tambe, lagano suwaki kinanan din nang menu regular, pisca salu ku tutu. Ese ite lo ki ko nang ting, bomesa bo po nye ku batata, bo po pidie ku arroz of funchi, bobo pidie mitar mitar tame, pues seita lo que con antinga ven a Chacho's Restaurant. Ahora aquí, pa bo llegan a Chacho's Restaurant, comienza botingo pasa via di Botica Corona. Si na Botica Corona y vai pa arriba, bota mira tame, e borchi nangu da dirigibo, con pa bo llega Chacho's Restaurant mirando cu e cruzada di Calle Papa Cornesi, Calle Papa Cornesi tame, anchi ambuana te sera. Pues botinku passa via di Botica Corona, sigue borchi nanku timpa buyege ori na Chacho's Restaurant. Porque da come de ambiente aire condicionado cerca nan mas dos meses of bopo yamanan pa pedido na 717-0206. Ese item menu nanku non si recibi teku aworegi. Ok, la gami wakta ambe si non si recibi pronostico di tempo. E pronostico di tempo e informazione che non stanno di parte di meteo, sì, non si riceve. Pronostico di tempo per corso e vicendario, valido te cu già son mainta 6 ore. Tempo lo ta parzialmente nubla e nota anticipa aguacero significante. E temperatura máximo lo alcanza 31 grados Celsius e temperatura mínimo 26 grados Celsius. Solo a salio e mainta 24 minuti pro me cu 7 e tabao e tardi a venoci 13 minuti pro me cu 7. Viento lo supla foro in direzione generalmente host e modera, forza 4 te 5, 20 te 39 km pa ora, uta gesun te 21 nudo. Ráfaga de vez in quando te fuerte, forza 6, uta 40 te 50 km pa ora, 22 27 nudo. Pa lo cual de situación general, durante die próximo 24 horas, algún nubia lo move de vez en cuando arriba nuestra región. E nubia nan aquí lo no genera aguacero significante arriba nuestra isla. E por motivo aquí, mayoría camina lo que da seco durante die próximo día nan. E condición de la man, modera cu altura de ola nan entre de 1 y 1.5 metros, 3 de 5 pia. Fenómeno especial no tiene ningún y perspectiva de cuya web es mainta, parcialmente nublado y un tiempo generalmente seco. Pues es aquí de información de parte de Meteo. Y no se comunique mesura con los oyentes de Life 99.9 para lo que te pronóstico de tiempo válido de que mañana ya son mainta 6 horas. Bom, para mim, nós vamos passar riba lo que é corrente aqui, escrever riba na portada para a água, tanto extra e também vigilante, e acaba tá junto com nós. Pero maneira bom mesmo, por mim, está aqui que nós via de nós TV e também via de nós página de Facebook, riba nós mesa aqui na nós arranha aqui no estúdio um TAS, nós arranha um TAS com pertenência de Percy Reinaldo Yanga. Percy Yanga nang ahaya botas na altura di Molina e poskuting na altura di Gran Chaparral. No se quiere quizás el bailaga esa aquí que di nanang, pero Percy Yanga botas ku turbo pertenencia nan din jetta aquí na estudio di Life 99.9 bobo pasa durante ora nan di oficina. Pa asina tuma botas. E tas ki ting diferente color blau, preto, marron, kuture shenang. E ting tambe
su pertenencia en un personal de gym, pues por si yanga, si está escuchando a cualquier persona que conoce, vise, que su task que la va a ir laga queda en el post, molina que tiene altura de Gran Chaparral, no atrece para nosotros aquí en el estudio, y por pasar tomé e ora ei, pues es aquí de task de Percy, que está en el estudio en el momento en el que cerca nos, y por pasar tomé. Cuarto pasado de Jesús nos sin acaba, no me voy a decir que Corán no quita escribir en la portada, extra de escribir, Boneiro está unga con Candela. Com assistência de Talbot da Marco Grande, Boneiro Taonga com Candela. Segundo o Corante aqui da Esquiba Riba suportada, na nossa compotreta aqui na Nantambe, Riba front page de Corante Extra, de optor de vitória de partido MPB, que está botando já domingo último. Na Esquiba, já domingo último, é partido Movimento de Pueblo Boneriano. MPB atende seu optor de vitória. Com a sali for de rincão e passa de barrio nan e termina diante de estadio de playa. Um quantidade grande de veículo que simpatizador nan a participar na e optocto aqui. Lo que cita bota remarcável, ta speed que o optocto aqui a passa com ne. E a bem termina também promete hora estipula, segundo e 40 que descrevi, riba su front page, su portada pa awe, que já mars 26 de março, vigilante, lagami waki ko vigilante ta skibi. Double arresto pa post paquete ku droga. E team di division di crimen organizado renta den dos casa yera mainta trempang. Pasina ki pora detene dos homber. Ku ta wardo sospechadi a post paquete ku ta bota contene droga pa exterior. Aya na korsa justicia ta buscando tambe dos oben. Estava um show com arma de auto. Está um vídeo que estava circulando. Está circulando até agora aqui ainda, riba meio na social, fora riba Facebook, de algum jovem que estava correndo de um veículo, estava movendo riba carretera na Nicorchau e estava firma com estava de arma de candela de na mão. Então, justiça já acaba de detener dois de oben aqui, pero ainda não está buscando dois mais. E não está escrevendo se qualquer pessoa tem informação tocante de oben aqui. E um suplicado vai para não tomar contato mensura com a polícia. Tradona a reunião ayer com a gerência de Hotel Hilton. Aparentemente, na luna de junho próximo, o hotel aqui lo dá suporte na cera. Allá en la Corsau. Pues diferente informe, diferente noticia. Si tiempo dura, naturalmente, nos lo pasa también de Corandan aquí. Pero este buen momento para nos va a cumplir con un break. Ahora que nos viene back, de manera que nos avisa, nos invitado a hoy, de joven Gerald Martínez, y acaba está junto con nosotros en el estudio, pero después de break, nos lo va a conversar con él relacionado con preocupación que tiene. Por lo cual está el contexto de fliaña aquí que la bien entiende que no te va a ir duro, en todo caso, no te guardo organizar. Ya sabrá 30 de marzo, de Yuchto y Zion Bonera, preparado para son festival Basilón de Boradio Live 99.9. E DJ Nandi Radio Live estaba y canta Pavo, Lobo Aribo Barica Yen, Oroboten de Simon, DJ Toad, Jonathan The Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito, Yefrau Ketty, Mr. Cook, Jarmila y DJ Injo canta Pavo. Mi tapizabo $10 sopa entrada. Busca bocarchi cerca ture cantante nan DJ di Live 29. $10 sopa bocarchi. Wak pa botaden y nos tobe saque ganador de Song Festival Basilón di Radio Live 99.9. Pari cucina de bon surti. Anto etan encargo di Jimmy Clare. Esse aqui tá aceso, baby. Mas eu vou te escutar no 99.9 FM. Passa da minha rádio preferida. Da minha rádio favorito. Boneiro, busantei, cê.
Kibosa di Life 99.9, bro! Ma wak mi olo si pa mi cheque horario. Y me sola mi asciende mi radio. Ma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Ma lubira. Kumiti problema na cas, ma lubira. Kumiti no coração quebra, ma lubira. Cada problema, a tu pisipi si te queda. E radio. Pipa, tu na mi alegría. Radio de mi corazón. 99.9 FM. Nessi play de completo con vos ambos, ¿sato? Paso da mi radio preferí. Tá meu rádio favorito. Boneiro, Bozantéis, é. Yeah. Nico Beats. Mini. Onda Cubo Biranto, Onda Cubo Bai. Breaking News. Turca Minda de repente bota tende Radio Live. For Radio for Life. Na casta Life 99. Den auto life 99. Riba traboku life 99. Opi love wa life 99. Radio life 99. Bota surdo si bontende. E radio preferidi tu rende. Paso aquí tin ambiente. E emisora ta caliente. Domina e caia di ripiente. Nos radio preferi. Futur tipo di music. E radio 100% escucha e gusta pe public. Nanta escuchele obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Já sabra 30 de mar, den Jeugdhuisjong Bonaire, preparabo pe son festival Basilón di Radio Life 99.9. E DJ Nandi Radio Life tabai canta pavo. Lobo aribo barica yen. Ora botende Simon, DJ Toad, Jonathan the Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito, Jefrau Katy, Mr. Cook, Jarmila e DJ Injo canta pavo. Mi tabisavo $10 sopra entrada. Busca vocarci cerca ture cantante nan DJ di Life 99, $10. Só para bocarte, o Akpa Botadem e nós também saque ganador de Song Festival Basilão de Radio Life 99.9. Pare e coxina da bom surti, anto está no encargo de Jamie Clare. Esse aqui está aceso, baby. Quando eu vou escutando no 99.9 FM. Passo da minha rádio preferi, da minha rádio favorito. Boneiro, Bozantéis, é. Que bossa de Life 99.9, bro! Mauac, me olhou pra me cheque horário. E me sora me acende minha rádio. Uma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Malubira. Cometi problema na casa. Malubira. Cometi no coração quebrar. Malubira. A tope si, si te queda. E radio pa ali. Da soltinho, escute entre dia. E radio de mi coração. Essa semi feliz, a tope si e tarta. E radio pa ali. Esta na mi energia, pa pipa, tu na mi alegria. E radio de mi coração. 99.9 FM. Nessi play de completo com vos ambos, ator. Passo da minha rádio preferi, da minha rádio favorito. Boneiro, Bozantéis, é. Yeah.
Nico Beats. Mini. Unda kubo biranto, unda kubo bai. Breaking news. Turca minda di ripiente bota tende radio live. Por radio for life. Na casta life 99. Den auto life 99. Riba traboku life 99. Hopi love for life 99. Radio life 99. Bota surdu si bontende. E radio preferidi tu rende. Paso a que ting ambiente. E emisora ta caliente. Domina e caia di ripiente. Nos radio preferi. Futur tipo di music. E radio 100% escucha e gusta pe publi. Nanta escuche le obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Ya sabra 30 de mar, den Yechta y Zion Bonera, preparado pe son festival Basilón di Boradio Live 99.9. E DJ Nandi Radio Live taba y canta pavo, lobo aribo barica yen, ora botende Simon, DJ Toad, Jonathan The Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito, Yefrau Ketty, Mr. Cook, Jarmila y DJ Injo canta pavo. Mi tabisabo $10 sopra entrada. Busca vocarci cerca ture cantante nan DJ di Live 99. $10 sopra vocarci. Wakpa botaden y nos tobeis a que ganador de Son Festival Basilón di Radio Live 99.9. Pari cucina de bon surti. Anto etan encargo di 6 minuti pasati di Jesu nos de back den brunch 99. In maniera che non si pisa. Avenos si nos invitado nan tambe. E bom mesmo por mira, via de nos TV também, via de nos página de Facebook, nos invitar, não uno, pero dois open para ser que nos em estúdio, nos invitar Gerald Martínez e também nos invitar Laio, da dois de open, anco Turayan de novo para participar na e contest de Flea. E aí chega na conhecimento que aí aqui não está baitin contest de Flea, em todo caso não atende nada ainda. Pero aí meta Yubi tá meta junto com nós, aí meta trari bem notícia aqui de tour dos banda para atender Kiko. Kiko tá Kiko, para lugar de contest de Flea. E me tem que chamar você agora um feliz ainda. Danke e mi ta mete invitado mi ta avevo da notina se Mari farà. Ave mi entrando, mi deriva altro cosa. Gerald Laio bon veni undu con nos. Gerald tu mo contatto con mi pro me. Laio ta meta e gaina gut denge mondo di fli. Ando Gerald a contami con preoccupata ta pa so la tende che probabilmente lo noti in contest di fli e ai aqui. Michela Gajaralt me explica que com seu dolor tá, pois eu digo me é assunto de flia aqui bom de querer, pero da um addiction está. Me escuto que você gosta beber Coca-Cola, portago com ele, avô gosta comer McDonald's, avô gosta comer Kentucky, é bem mente flia den área e tá um addiction mas é great mas e tá algo positivo, pero Gerald, vai chamar-me, vai me explicar-me que vai buscar passar, pero um caminho bom de atender, inscrever para flia nada que man. Casi seguro, a pasar que a conclusión, contest de flia para. No es así, no diría. Es que está con normal, pero tiene propaganda dentro de un pan. De tanto iris. Contest de flia iris en la escuela, mucho no. En papel en la escuela, no pensé que a mí para traer flia. O no tata a mí para traer flia para contest. Pero es que está con... Es que costa slow. Ni slow, me entiendes, ni slow, ni nada, que me hay silencio de ti. UNMP de butra nada. UNMP de nada. Normal, lanza de butra en pan. Eso normal, ahora es papel, vamos a poner... A resultar que eu comecei a sponsor, você é coisa que tem 40 anos andando. E agora, no momento que eu guardo, o tempo chega para começar a pedir sponsor para o pai. Não é nenhuma propaganda, eu comecei a pedir sponsor para o Trafli. Mas como é? Eu sei mais, eu pedi sponsor para o Trafli. Ok. Mas lá, meu brother, eu ganhei com o meu time, até o nome não sei quem é, eu sei de como é, meu brother. Ok. Eu ganhei com o meu time, eu ganhei com o Trafli junto. Atrás do Trefli Master, ele traz um tanque guerra, um Batman, ele traz um UFO. Ele traz a Freddy Vicente, ai, que se não dá, não. Desse aí não meta, não. Esse aí tem que ter Ribafel, não. Ora que chega a Ribafel, lá eu ia banda com o Sufli Grande, que era ele que banda. Pero, tu ainda que tá bom, esse é um Ugano, esse é um Uberto, tu ainda que tá bom. Vamos mandar. Pero aqui é que tá, bambeca trobe, ora mas vai para, vai informar e com não para... Me conflige com ele, me digo, você que lembra, eu ando. Um ano eu digo, me vai escal. Agora eu vou escalar, escalar, digo, me não,
iris ya sinara, pero si como ahora iris se retira un año más. Correcto. Ora che la acaba cumpli 40 anni sta organizzando e la visa che ta passe battuta over pa sobra a orsi e che duna otro nan joven opportunità pa sigi cune. Oh, moi met. Però mi tiene buona notizia pa posa un beki, sigi pa pelo. Anyway, ora ku ami wa e kota e kona ba pa si pa sui mi fliso e ko ba si come si ele huon tur aya metene tu mucho nai. Antrioal ka dentera eigenlijk met een aantal dingen bezig nu. Bovendien, saludo bij dentera zit die zin. Bovendien, anto, als de les me doen, kom je zo naar die trame en vliegen en kie toevallig naar of die... Pero abo te participa fe chiki tu den en contas. Fe chiki, mi primo na kom je zo... Laio, konda. Bovendien. Abo te ameten den en koe vliegen, fe chiki tu laio. Eigenlijk, na fe chiki, dat den porta meteen jes. 3 anos. Pera, tá basta? Dias 3 anos, entendi. Consigo ter. Pera, o diário da se propaganda, babó, a bota flick grande. Sim, grande, só me de Jumbo, a me tem ainda. Jumbo, diário, só bota mandalária. Uma grande que subi, tá bem de 2 metros. É. Tá bailária. Ela bailária? Ela subi. Ela subi. Ela subi. Botingo usa roupa e rabo, não? Não é que ele. Não. Não? Não. Um pariclete, um 5, 6 pliclete. Pera, ora, bobi, o ara tem, de que cama que tá papi, não? 22 metros. É coita pisada, melaia. Sim, passou um trabalho grande, não tenho. Transporte da mãe também bem com ele. A bom mestre traz ele, você? A mim com o time. A bom com o time? Sim. Você anda com o time. A mãe design é meu mestre traz ele, sim. Meu mestre ajuda a me placa. Que tipo, pero que tipo de palo você usa? Palo cuco. Ok, é da lecht. É palo cuco da lecht. Sim. Esse é palo que nós bonerianos não usamos. Cura sale na área, não? Sim. Ainda não tem nada que cumpre palo, vem, não? Que man, agora que na moda de papel, nós vamos começar a exportar palo e cuco. Sim, passou em 2004, nós vamos participar no Corsol. Nanda tem um fli, a Mangussá tem um fli de 40 metros, de bambu. Uau! Por isso aí, de bambu, nós decidimos que nós vamos subir, passou na que mira nós, a arma é palo e cuco. Nós vamos com a dentro container. Mas a arma é para nós? Aí não, tá, começa já verne, a arma vai cuir já domingo, dia do sol, tu fli, mas você clapa subir. Ando com a baina agora, agora você vai armar, com a bailária mesmo agora. Sim, ela bailária. Não é que é da gosta, você? Não é que é da gosta, não assim. So, na, ainda nunca não mira palo, não conhece palo mesmo agora. Pero na boneira, você anda usando e palo e cuco. E palo não se usa. Bota em ele de onde? Sim, de onde você vai cortar palo, escafo, direito, assinete. Great, great. E como você pega no outro. Great. Pra flipar grande. Ah, você vai preocupar, porque você não tem nada, não tem nada. Sim, não tem nada, então tu vai me ter. Então, amanhã é coisa, não tem que ir, amor, se tem que emocionar também. Então, já, um bana, ame, na minha ponto de vista, uma vez, já, é deputado, é deporte também, pô, assim, algo, não tá coisa, que eu sou de, inteiro, agora, tá um contestinho na boneira, um não só tempo, ai, me queimando, mas é pô, saco, feio, ai, passar. Tem problema, então, organizar, vamos não. Então, outro ponto de vista, me tem, ame, tá jumo, me tem, então, amanhã, é sítio que nós alantei, não tá adequado para nós alantar, nós jumo, né? Não, não. Para trás, na festa de Juventus. Sim, mas... Na atrás, um coimante na grande, tapa tudo bem, então, na hora... Não, mas entende, mas bom para você dançar também, porque me vai assim, ter uma investigação, agora Gerald a tomar contato comigo, você sabe, tá bom com Iris, tá nosso colega de rádio, ma vai puntrele Iris che situazione sta preciso. Ando per se mi da un programma o che un rato, ma core bini posso mi dagli algo importante per Bonaire per mucha nan foral tambe. Ando tante Iris esplicami ai met 40 anni a largo mo organizele, mi ta anya cuta sufficiente. Vos sa mi da bira grandi tambe, ando e te exigi enter un preparacion, da pa loco poto organizar tampoco e contest di fli. Bode ngu registratu re nomber nan saka papel mane bota bisa. Nen ta pagu un fee chiquitu pa certo gastu nangu tim. Bode ngu bai busca sponsor tambe pa duna premio. Anto, asini ora makabi conversa gu tante Iris e dico mi pereta bezig. Paso e la pasa turcos over pa un commission. Anto e commission eita pa tingu sigi ke trabao. Pero minos aki ka pasa, tempo bai lage commission. Anto e commission no allanta paso ma comprende ku... Door die sponsor grandi nang mes, eigenlijk nang mes te lanta un fundación. E mes bira un fundación, un stichting, kuta organisa e fli aki, contest di fli. Eigenlijk bopo ya mete hasta fundación contest di fli. Adoro bolante fundación e, na notares, kue fundación e bopo bai busca sponsor, manera web mes, segumita un de sponsor grandi nang. E tem também um outro sponsor, mas anto e sponsor não também está exigido para botar uma fundação para sua vaca. Ora, não está dando a senha também de um sponsor. Não tem que responsabilizar no mês. E nós está regalando $1,000 para não comprar prêmio, para fli, para sonido, para banda. Que mesmo, tem que responsabilizar para o mês. Então, se o Maruene chega a pedir sponsorship, então, bota do neto, sempre para organizar a contas de fli, então, depois, não tem um controle, tampouco que está usando a senha
para actividad de fli. Vamos a tanto Iris explicarme tú recién, ante ver qué está pasando. Mi puedo no pasar buena noticia fue ahora aquí. Está baita en contest de fli. Ah, oh, pues. Ese es mi poco mi saco visto pasan. Nada confirmarme tanto Gerald Victorina con Askibi algo también iba Facebook y también extra que había mandé para mí. Ma papia personalmente con Javier Semeler, Javier ta Judy tanto Iris. Javier dijo mi aimet acá y lá, pero no está haciendo lo máximo, no está basic. Ando mi po visa vos están ainda también. Ahora aquí, no me visabo precis. Javier acaba escribirme, aimet, buen día. Contest de fli tabaidor. Fecha, metete una vos hasta esa aquí para vos danza. Fecha lo baita den luna de May, que me andi vos anda, hay más chance para preparar también. Fecha exacto, também guardo anunciar pronto. Que vamos andar a escutar propaganda passa também aqui na Live 99. Nós a começar o processo. Bom, que vamos andar a preocupação. Agora, mas tu me contacta com nós. Aí, é que acerca nós também. Aunque com esta riba, man, nós também assim, todo por todo. Me pode dizer, vamos andar agora aqui, den luna de meio, e contexto de flita, que vamos começar a preparar. Então, depois de ano aqui, sim, eu também vira mais organizar back agora com uma fundação e agora o que é busca sponsorship, bingo, prêmio, com tudo isso, mas até aqui, isso aqui também sai de extra, eu também Facebook também. E dia na aqui, por uma nota, uma diferente pessoa, entre outros, para meio de Facebook, também mencionar que ano aqui, não também tem competência de subflí. Extra, a tomar contato com Gerald Victorina para se atender de sua persona, que tem de verdade pelo que trata competência de fli, que está tomando lugar turanha dentro da temporada aqui. Gerald Victorina é a persona que anda junto com Iris Amalerta a atender que competência de fli aqui na Boneiro, especialmente na playa. Informação que nós recebemos de Gerald está com Nanta atendendo algo para se organizar uma competência de subfli. No momento na que cos nanta canando e assim na tin cos concreto lo informar publicamente tocante competência segundo que la visa extra. Pues tintur indicação que tin competência de fli e aí aqui e trabalho de preparação da canando. A mim pode confirmar vos nan? Tante Iris e Javier também confirmar mi caba. Luna de May e da Jesus que aí foi um TikTok. April da drug também com dia de rincón. Luna de May competência de fli ta on tabai tin competência de fli. Na Boneiro, antes da Grey também, pessoal, vou aqui no Nanta organizar den main. Porta a Corsol também, tá bula bem join, Bosnan. Aruba também, pra bula den, pra bem competir. Um outro negócio que me faz então, pra Bosnan, pra motivo não de segurança, não pra vai usar e velho o ventos mais. Então, de com, tem mais população a bem cerca e web também tem certo instalação de corrente e não. Então, é fli, rabo, afki, que tá bai caidenje, e popone com várias partes de Boneiro, tá perde corrente. Okay. Então, para evitar isso aí, não é destinar agora aqui, é velho de trai montanha, caminha tá mais grande, caminha tem bom vento também, então, é tá menos peligroso, então, para motivo de isso aí, não há visa, acaba, com o contexto de fli de um futuro também, me pô, visa, pois não agora aqui, depois de conversar com tanto Iris, conversar com Javier, ela explicou-me que tem futuro agora aqui, contexto de flita vai estar na velha, na trai montanha, caminha tu rende por acudir, e não tem bom vento, e tu flipa bailar, e não sem nenhum problema, alto mesmo com o que, e você anda canta água que vem, você anda, onde tem um ende para tapar vento para você não. Me diga que era da boa notícia, mas não, você não, tá? Bom, etapa, você vira o problema, você é uma mulher que vem com flita grande, é vel? Então, flita grande, meu amor, que vem com neimeta, a minha subir flita grande, me tenho nem com minha perna, ou gana, mi que aquí de la era sin subir mayor, vamos a ver. Pero anyway, el cota cuco come coi, entonces coi manda tapa viendo, pero vamos a ver, aquí en el fin, no upi grande, no. Ok, ok. Vamos a ver, pero para nosotros hay una buena noticia, Bubi prepara, me vengo de entera, ah, wey. Que me alayo, vos también porto contento, vos 22 metros, 24 metros, vos bailaria. Eco, aí meto, já, é coisa dor daí, passou boi, acabou sendo, tuvo tempo e dena, pena, pra eu dar, então, aí é o momento que eu quero me resolver, passou, então, sina, tá com treco, e conosco, mas esse maré tá aí, treco, arranquei, pra aguantar, passou, e nem pode ter nenhuma coisa, não. É coisa arranquei, né, vai bailar, né, né? Também tá treco, não tem, tu aí, me tem treco, me tem esponja com treco. Great, ó, pra agora que bailar aí. Para mim sentir-me contente, me tá, me dá hora que aqui. É verdade. É agora aqui. Agora aqui, prometo me vai, me tem outro compromisso, me tá contente com o Bosnan a 13, você tem preocupação de lá, mas atender-me essa hora para o Bosnan, dá que Deus me dá de tempo, não dá tudo hora de tempo, mas me dá me ativar-me essa hora, Ribeco, aqui tanto, Iris a papia comigo essa hora, Javier a papia comigo essa hora,
Gerald Victorina también papi con extra, vos no importa seguro, tabaita en competencia de Fli e año aquí, elota den luna de May, anto Radio Live 99.9, vos tabaita en de propaganda con esa zona también, y con poder y Dios señor y otro año, está organizador de un fundación que tabaita atende con premio en grande con turcos. Ok, anto no estaba aportando ahí aquí también ainda, vos puedes traer un Fli con logo de Live 99, no estamos del área. Upi, preparado, mi está vida entera, güey. No estamos del área ahora, con logo de Live. Un buen lado. Ah, güey, deal. Fijo, fijo. Bueno, ¿es tu cosa bon? Mi te espero que me hagas si contento, pero no, plus es mucho tan contento. Gracias a Tante Iris, gracias a Javier, gracias a Jarel Victorina. Mi te quiere algo positivo para Bampur, para contar si es todo. Y no sienta busca de con no por así. O que van así, entonces esta va a ir dor luna de mes. Ok. ¿Vos? ¿Vos animas aquí, papi? ¿A ti no te di? No, un coso. Vai en un coso, vai. Danke, más es bueno, dice. Va. Un coso, mi que pide pueblo. No pueblo, que me han dicho, en el anco organizado, of el joven anto, van cuida lo que nos tengo, sacon. E ko ki tun tradisyon, opi anye bay, opi anye, ti nou me lanta ke me amira kante a sifli, mi me lanta tende di kante a sifli, bin di o chan iso mi ting. La yo tambe bin tende di kante a sifli, ban kuida lo ke nou sting, si tiende kupo yu dono po organisa un contest ma, batin sikera dos contest de un anye, sikera porta un subi me infli, kon ba basi lando, porta gana, un kai limonada, un kiko, un ene kon, un tiki sponsorship, sakon. Nos po pa nos organisa algo sino lo da mas grey, batin sikera dos contest de anye, korso? Tá entre aí na minha conta essa sai quase meio aí ano lá eu aí sim só pelo menos 10 5 para 20 foi começar fez fevereiro vai acabar de meio todo weekend agora que me saco você anda contente você não atende que toca vai ter conta essa e flí com o vai bing anto qualquer coisa flí não te claro que vai poder extra também para subir anto um cota aí me que precisa sunang coral público mas o momento essa agora com outro ano com nang com aí ainda nang que essa massa bico bu é aí que tem co apa não traco bem a den para na canto bisa kiko kibo tem assim nada traco bem a den para não guarda quase são cabelair passou então o que está ano é aí que me garça mo join lá eu tenho grande aí que se o que não o que mais é velho comida que mais dia então um só cabelair não tem pelo menos três jumbo segundo cabelair quanto cabelair se fico agora terá aí vocês live no bem de neve também cabelair não fico não dá gente ei danke lá eu e também geral danke para drop em ser que não se fosse nada é boa notícia mesmo agora que tu vai ter hoje contente de free aí que não tu vai organizar hoje na velho na trai montanha amigo é montanha que também é sunanco ajuda tua kuno ano sa ay bono tisya magkaya mas super dangan na boss rumanang anto mika espera kaya sigi si nagita namin si ti mas tama lo ta mas milyon pero si kaya sa kipa si nos contento kung nos adeng nos wabi di efli nos paso ta nos guse ko ikot adeng nos eta amyama dangan na nang espera nos to kipin to ach try montanya pa na bing wag yama yente pwede bonero bing pa boss mira ko bailer Luna di May, danke. Layo y también Geral que nos conversa con Eawe den brunch 99. Nantaba de nos invitado nan shonan buen momento para nos vay cumplir con break ahora que nos vinbeak también e party final. Ya sabra 30 de mar den Yuchta y Zion Bonera preparado pe son festival Basilón di Boradio Live 99.9 e DJ Nandi Radio Live taba y canta pavo lobo aribo barica yen ora botende Simon, DJ Toad Jonathan The Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito Yefrau Ketty, Mr. Cook Jarmila y DJ Injo canta pavo Mi tabisabo $10 sopa entrada. Busca bocarci cerca ture cantante nan DJ di Live 29. $10 sopa bocarci. Wakpa botaden y nos tobe saque ganador de Son Festival Basilón di Radio Live 99.9. Pari cucina de bon surti. Anto etan encargo di Jimmy Clef. Esse aqui tá aceso, baby. Mas tu bota escutando no 99.9 FM. Passa da minha rádio preferida. Da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Que boçada de Life 99.9, bro. Mas o Acme Oloxi pra me cheque horário. E me sora me acende minha rádio. Uma beira, smile, smile, smile. Oh, yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida.
Passa da mi radio preferi, da mi radio favorito. Bonero, bozantei, se. Yeah, Nico Beats, Mini, Unda Kubo Biranto, Unda Kubo Bai, Breaking News, Turca Minda di ripiente bota tende Radio Live, Po Radio for Life, Na Casta Life 99, Den Auto Life 99, Riba Traboku Life 99, Hopi Love for Life 99, Radio Life 99, Bota Surdu si Bontende, el radio preferido y tu rende, paso aquí tengo ambiente, e emisora está caliente, domina e calla de ripiente, nos radio preferido, futur tipo de música, el radio 100% escucha y gusta pe public, nanta escuche le obliga, nos radio cuta queda domina. Já sabra 30 de mar, den Yuchto e Zion Bonera, preparavo pe son festival Vacilón di Boradio Live 99.9. E DJ Nandi Radio Live taba y canta pavo, lobo aribo barica yen, ora botende Simon, DJ Toad, Jonathan the Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito, Yefrau Ketty, Mr. Cook, Jarmila y DJ Incho canta pavo. Mi tabisavo $10 sopra entrada. Busca vocarci cerca ture cantante nan DJ di Live 99 $10 sopra vocarci. Wakpa botaden y nos trae saque ganador de Song Festival Basilón di Radio Live 99.9. Pari cucina da bon surti. Anto etan en cargo di Jamie Clare. Esse aqui tá aceso, baby. Tá de boa escutando no 99.9 FM. Passa da minha rádio preferida. Da minha rádio favorito. Bonero, bozantei, cê. Que boçada de Life 99.9, bro. Mauak mi oloshi pa mi cheque horário. E me sora mi acende mi rádio. Uma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Problema na casa, malubida. Cometi no coração quebrar, malubida. Cada um problema, a tua piscina precisa queda. E rádio pra dá um soltinho, escute entre dia. E rádio de coração. Essa semi-feliz, a tua piscina tá. E rádio pra ali. Reta na minha energia, pra pipa, tu na minha alegria. Passa da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Bonero, bozantei, cê. Yeah, Nico Beats, Mini, Unda Kubo Biranto, Unda Kubo Bai, Breaking News, Turca Minda di ripiente bota tende Radio Live, Po Radio for Life, Na Casta Life 99, Den Auto Life 99, Riba Traboku Life 99, Hopi
Opilof a life 99. Radio Life 99. Bota surdo si vou entender. É rádio preferido e tu rende. Passou aqui tem ambiente. É emissora tá caliente. Domina e caia de repente. Nos rádio preferido. Outro tipo de música. É rádio 100%. Escucha e gusta pe public. Nanta escuche ele obliga. Nos rádio cuta queda domina. Ah. Já sabra 30 de mar, den jeito e zion bonera, preparavo pe son festival Basilón di Boradio Live 99.9. E DJ Nandi Radio Live taba y canta pavo, lobo aribo barica yen, ora botende Simon, DJ Toad, Jonathan the Wind, Marvin Abdul, Veloz, DJ Seti, Roelton Today, Pito, Jefrau Ketty, Mr. Cook, Jarmila e DJ Injo canta pavo. 10 pa, 10-2, non sto ben tambe denge ultimo parte di brunch no 29 pa, avevo avuto già marcia, avevo 26 di mart di anno 2019. Lagami vai passa toh, den corrente extra e lese lo che cu nang a skibi awe. Mes costa me nang a butte riba nang portata, corrente extra a skibi, Boneiro ta hunga cu candela, cu assistenza di towboat, pa barco nan grande e mi da bailese lo che cu na skibi. Corante extra da skibi, Boneiro ta ungando cu candela pa lo che ta trata assistenza di towboat na barco nan grande cu da bine isla aqui. Tien algun luna caba, que assunto aqui no ta bon regla, despues cu a surgi un disputa entre servicio di impuesto e a compagnia nan comester d'una assistenza na tanto e terminal di Bopec, Haf di Kralendijk e Waf di Cargill. E fin di semana transcurria pinta una situazione abbastanza seria a trove nel momento che il barco che trasporta auto e barco Pluto Leader a desvia by Venezuela per descargare auto per sopra non stava in clarità di assistenza di towboat nel barco grande qui. Il barco di auto qui mistera mara na Boneiro e fin di semana ultimo però non stava in towboat o porra dune assistência den half di Kralendijk. Mi obisa, tin tres towboat den half, dos de companhia Smith e un de companhia KTK, que de companhia di Tow Corshow. E tres towboat den aqui tamarana waf, pero nan no por drenta operacion, debina posicion transigente di servicio di impuesto, kuta argumenta ku leinan di impuesto di BAS, não está permitindo uma operação assim na tua lugar. Depois que na fim de ano passado, a companhia Bopec a terminar um contrato com Smith, e dois towboats de companhia aqui a queda marana WAF. Pero a fim de luna aqui, não está bem. Bopec a contratar KTK, que desde que o contrato com Smith acaba, a pone a towboat que nombra Ola de half de Boneiro para assistir na Bopec, Waf di Cargill e também Waf di Kralendijk. E towboat aqui está operar para capitão e tripulante na de Boneiro. De último luna nan não tem movimento de tanker na terminal de Bopec, pois aí é problema não está reparável. Pero sa surgi timbia situação nan que está requerir assistência de towboat na Cargill e Kralendijk, ora está trata de barco nan grande. E entre outro é barco Pluto Leader, cuta e barco di auto aqui di un tamaño bastante grande, mester di assistenza di towboat. E barco di auto despues di a descargar auto na Corshow, mester a seguir su viaje pa Boneiro den fin di siman pa descargar auto, pero isso aqui no tava ta possible, dorco no por arranha assistenza di towboat. E no momento aí, e barco aqui desvia e vai Venezuela pa iba auto cu esperanza di lo por vini Boneiro despues pa ba nan carga. E corante ki te segui skibi, ne momente i tambe, a iega na un solution temporal a trobe, i e barco di auto Pluto Leader a chieda pa mara a iera tardi lat co assistenza di e towboat di KTK. A bolbe a si exception pa evita problema mas grandi, maniera possibile demanda nan pa danio e perjuicio contra Boneiro. E problema ta sigi,
como que no tiene una solución duradera ainda. Anto por eso de también que dirigente debí quizás no hopi viento y también corriente de la man, capitán de un barco de turista grande lo por pedir asistencia de towboat. Si Boneiro ni momento ei no por duna servicio de towboat, un barco así na, lo no pini y mara nunca más aquí na Boneiro. E detalle nandi e disputa con servicio de impuesto no ta pini bon dilante, no obstante que 40 que extra, ahí llega día si petición para haya información, según que nanta skibi de edición de AOE. Pues Boneiro da una candela con asistencia de towboat para barco nan grande. Otro de informe nan que 40 que ta skibi, gobierno de Gutu. Da de información. Antonata Skibi también, Partido Democrata, que dando for de coalición con el Baibini. En todo caso, corante que Skibi, for de ya viernes último, conversación y ejercicio nanta tomando lugar para tratar de llegar a la formación de una coalición entre el partido nan MPB y UPB, que hay respectivamente 4 y 2 asientos de elección de Consejo Insular ya son semana pasada. Turcosta muestra que Partido Democrat lo va a quedar fuera de coalición que por calificar como un gobierno de Gutu, con un pisca conocido en la mano Ron de Boneiro, también de versión blau y verde, color de dos partidos nan de conversación con otro. Manera de conocer, MPB haya 4 asientos de elección de semana pasada. El partido aquí abrirá el gran ganador, aunque no con mayoría absoluta de asiento. Para por forma gobierno no solo, MPB lo mestiera obtener 5 asientos. Pero no hay hopi más tanto voto que Democrata que acá hay hopi atrás. No obstante la derrota, Democrata tratando una diferente forma para influenciar la situación en la banda. Pues para no hay una coalición que sea MPB 4 y 3, o UPB 3 y 2, que tiene mayoría. Sin embargo, no da parte que no está logrando seguir mirando la comportación del líder político Clark Abraham en último tiempo, según Corán Extra, está Skibi. 2 minutos, promeco 10-2. Otro de informe, el Corán aquí de Skibi, Benito Derex, ya más tanto voto con Rolanda Helberg Mackay como número 2, rebelista de Partido Democrata. La que no sigue igual, esa aquí no se viene con ella, que fue de ayer en el boletín de noticias de Life 99, participación histórica, hope a bow, por lo cual está votado en la elección de semana pasada, ya razón. Holandés europeo nan rivalista de MPB ahala opi voto. Sanne Meijer ku kasi 100 voto. Según e análisis de e kuranta ki pues Jan Kloos tabo de candidato ku mas edad rivalista de MPB e Sanne Meijer ta isnan ku ahala opi voto. Según e corante aquí, que más tanto también con Peter de Graaf, que está rivalista de partido UPB. Bueno, es noticia nan de deporte. Ese es el nombre más girado de deporte 99, un orden de día. Cerca Ibi Magnus Piar, que noticia nan de deporte local. Y noticia nan de deporte internacional con Tony Anguila y Marvin Abdul. Campeonato de Béisbol Little League vai começar já sabra o 30 de março na Parque de Béisbol Don Julio Angela aí na Ambuana. É semifinal de bola 8 da Sigi Aue também, segundo Nanta Skibi. Pois esse aí é o que é corante aqui da Duna de informação de Boneiro. Me tem de bom momento. Pa, nos va a clausurar Brunch 99 para hoy, ya marzo, un placer. Nos por acompañar y donando bo e información de manera ya
bakustumadi nos di Live 99.9 notisya nang kung naturalmente bo por confia. So nang bon appetit pa abo ko tabay kome, bon provecho pa abo ko kome kaba, abo ko kome trimpang, y naturalmente queda siempre Biden en sintonía de Live 99.9. Boletín principal y noticia ta na caminda.